pela Associação do Povoado do Lago do Meio, né, que tem como objetivo principal, né, valorizar o cordel na comunidade, que é uma cultura nordestina principalmente, né, e alagoana também. E é desenvolvido aqui pela Associação Comunitária do Povoado do Lago do Meio, no Povoado do Lago do Meio, aqui em Feira Grande, Alagoas. E o objetivo principal é fazer com que as crianças, né, sigam, aprendam, né, e busquem valorizar cada dia mais e mais essa cultura. A associação existe desde 1995, né, a partir de 2006 foi que começou fortemente as ações a serem desenvolvidas por ela, quando conseguimos, junto ao Ministério da Cultura e à Secretaria Estadual de Cultura aqui do estado de Alagoas, com apoio também da Prefeitura na época, o projeto para desenvolver o cordel. E aí nós conseguimos fortalecer mais ele. Então, todos os anos nós realizamos o seminário, né, de literatura de cordel, onde durante todo o dia nós temos ações que fortalecem essa cultura nordestina. Então, durante a manhã, geralmente, nós temos a gincana com as crianças, onde trabalhamos a questão da prosa, da poesia, dos versos, em cordel, né, que eles desenvolvem entre si. E durante todo o dia também se realiza o forró pé de serra, né, com atrações culturais aqui da região, músicos culturais, músicos da região, que mostram também essa expressão da cultura nordestina, né, através do cordel. E em 2017 agora, né, nós conseguimos com o Ministério da Cultura o projeto de culturas populares, no edital de culturas populares, em homenagem a Leandro Gomes, que é um paraibano, que fortaleceu muito o cordel aqui no nosso Nordeste. Com esse projeto, né, que nós conseguimos junto ao Ministério da Cultura, nós fortalecemos mais ainda o cordel aqui na comunidade, no município de Feira Grande. E todos os anos, como nós vimos fazendo, mesmo não estando mais com o recurso do projeto, né, que nós tínhamos adquirido, nós continuamos desenvolvendo essas ações que beneficia muito a população. E esse ano de 2018, né, nós estamos tendo uma parceria bem diferente e forte, que foi com a comunidade, o polo, né, da educação aqui na comunidade, que agrega mais ou menos 8 escolas. E aí o polo, junto com essas 7 escolas, participaram também desse evento, e foi muito bom, foi muito bacana, porque foi bem mais proveitoso, que teve um engajamento mais tanto da população, né, que fazem parte da associação comunitária, como também da comunidade escolar de forma geral. Então, esse engajamento, né, que houve da Secretaria de Educação do município, junto com as escolas locais aqui, foi muito importante, né, para fortalecer mais ainda a cultura do cordel. E continuamos, né, acredito que sempre, todos os anos, a associação vai estar disposta, porque já foi um projeto que ela tomou como seu. E aí, nesse processo todo, né, desse primeiro circuito, que está sendo circuito fitness, capoeira, que está sendo organizado aqui em Feira Grande por Samuel, que é um representante da entidade, a Associação do Povoado Olho d'Água do Meio, né, como desenvolve também vários projetos na área da cultura, né, tem a Biblioteca Comunitária Francisco Apóstolo de Lira, tem também o Telecentro Comunitário Olho Digital, e outros projetos que desenvolvemos principalmente na parte do cordel, né, da literatura de cordel, culturas populares voltada principalmente para o cordel. Apoiou, né, esse primeiro circuito fitness capoeira aqui em Feira Grande, e
E acredito que vai estar apoiando sempre, porque percebemos e sabemos a importância que tem este evento para o município, para o nosso estado aqui de Alagoas. Então, nós estamos vindo já há muito tempo, né, desenvolvendo esse projeto que a população só tem a ganhar. E a participação da população, o engajamento que existe da população é muito importante para que esses projetos continuem, né, e para que nossas crianças vivam melhor, né, despertem e desenvolvam a cultura dentro de si.